Para mais informações sobre os produtos, inclui links na descrição abaixo que estão atualizados para os melhores preços. Curta o vídeo, comente e não se esqueça de se inscrever. Agora, vamos começar! Em quinto lugar: se você busca uma câmera que ofereça excelente custo-benefício, a Panasonic Lumix G7 é uma opção de destaque para 2025. Essa Mirrorless acessível é frequentemente vista como uma escolha ideal para iniciantes, graças à sua semelhança com uma DSLR compacta. Ela impressiona ao oferecer diversos controles manuais, normalmente encontrados em modelos DSLR intermediários, mas sem deixar de ser fácil de usar para iniciantes, graças às suas configurações automáticas, intuitivas e tela sensível ao toque. Um dos principais diferenciais da G7 é seu sistema de foco automático rápido, que rastreia cor, tamanho e movimento para garantir foco preciso em pouco tempo. Isso a torna especialmente atraente para quem está começando e quer aprender mais sobre fotografia. A G7 é um ponto de partida perfeito para quem deseja explorar configurações manuais enquanto ganha confiança no processo. Além disso, a configuração inicial é simples e a possibilidade de gravar vídeos em 4K a 30 quadros por segundo aumenta ainda mais o seu apelo. A tela sensível ao toque facilita a navegação pelas configurações e é ótima para tirar selfies. Com um visor eletrônico de alta resolução e uma tela LCD de 3 polegadas, a G7 torna o enquadramento de fotos em diferentes ângulos muito prático. Equipada com um sensor micro 4x3 e o processador Venus Engine, a câmera entrega uma qualidade de imagem impressionante, com cores naturais e ótimo desempenho em ambientes de baixa luz, com um ISO de até 25.600. O processador de imagem atualizado facilita a captura de vídeos UHD 4K a 30 quadros por segundo, com assistência em F para garantir um foco preciso durante a gravação. A G7 possui um sensor CMOS de 16 megapixels, conectividade Wi-Fi e o processador de imagem Venus Engine 9. Ela também oferece disparos contínuos a 8 quadros por segundo com foco automático, além de gravação de vídeo UHD 4K a 30 ou 24 quadros por segundo. Isso faz da Lumix G7 uma câmera versátil e valiosa para qualquer fotógrafo iniciante considerando o preço, é definitivamente uma ótima escolha. Em quarto lugar, a Olympus OMD EM10 Mark V é uma excelente opção para iniciantes no universo das câmeras mirrorless. Considerada a melhor câmera econômica de 2025, ela se destaca em relação à linha básica EPL ao oferecer mais controle e funcionalidades avançadas. Com seu sensor 4 por 3 de 20 megapixels, a EM10 Marco 5 proporciona imagens nítidas e detalhadas, enquanto a tela sensível ao toque e rotativa facilita fotografar em ângulos criativos e tirar selfies. Para quem está começando, a interface intuitiva da câmera torna o uso simples e prazeroso. Além disso, sua estabilização de imagem embutida ajuda a manter as fotos estáveis. Especialmente ao capturar imagens em movimento ou em condições de pouca luz. A gravação em 4K é outro destaque, permitindo que videomakers iniciantes registrem momentos com clareza e precisão. A EM10 Mark V não é apenas eficiente, mas também charmosa, com um design retrô que agrada aos que apreciam estética. Compacta e estilosa, é ideal para fotografia de rua ou viagens cabendo facilmente na bolsa sem adicionar peso extra. Apesar de seu visual clássico, ela vem equipada com tecnologias modernas, como disparos contínuos a 15 quadros por segundo e conectividade Wi-Fi e Bluetooth. A câmera também oferece modos avançados de fotografia que estimulam a criatividade. E sua estabilização de imagem em cinco eixos, além do foco automático contínuo refinado da EM1X, garantem que o foco permaneça no assunto principal, reduzindo distrações no fundo. O recurso Live View Boost facilita o enquadramento em ambientes mais escuros, ajustando o visor para melhor visibilidade. Para entusiastas da fotografia noturna, o modo Night View preserva a visão em baixa luz com uma exibição mais suave permitindo ajustes rápidos na iluminação. Em resumo, a Olympus OM-D EM10 Mark V é uma opção estilosa e versátil para qualquer pessoa interessada em mergulhar no mundo da fotografia com qualidade e elegância. Em terceiro lugar. Agora, vamos apresentar a Nikon Z50. A principal escolha para fotógrafos entusiastas que buscam uma câmera mirrorless acessível em 2025. A Z50 marca a primeira incursão da Nikon no segmento de câmeras mirrorless com sensor APS-C e oferece uma excelente combinação de recursos a um preço mais acessível que os modelos Z6 e Z7. Um dos destaques da Z50 é seu design leve, pesando apenas 450 gramas sem a lente o que a torna fácil de transportar. Apesar de sua leveza, a câmera tem uma construção robusta, com corpo em liga de magnésio, que proporciona durabilidade suficiente para lidar com pequenos impactos ou quedas, garantindo segurança em sessões fotográficas mais aventureiras. A ergonomia é um ponto forte, com uma empunhadura confortável e segura, característica clássica da Nikon. O visor eletrônico é de alta qualidade, oferecendo uma visão clara e precisa do objeto. Além disso, a tela sensível ao toque na parte traseira é totalmente articulável, sendo ideal para vlogs e selfies, facilitando o enquadramento enquanto você se vê. A Nikon também manteve o encaixe Z de suas câmeras full-frame, permitindo que os fotógrafos utilizem uma ampla variedade de lentes, expandindo as possibilidades criativas. O sistema de foco automático é rápido e preciso. Até mesmo em condições de pouca luz, com detecção de rosto e olhos, garantindo que seus retratos fiquem nítidos. Para os amantes de videografia, a Z50 se destaca pela gravação em 4K a 30 quadros por segundo, utilizando o sensor completo para evitar cortes. A câmera também suporta gravações em slow motion em Full HD a 120 quadros por segundo. Além disso, oferece um impressionante alcance dinâmico, capturando uma ampla gama de tons, mesmo em situações de iluminação desafiadoras. Se estiver interessado em algum dos produtos mencionados, atualizamos a descrição abaixo com links para as melhores ofertas disponíveis no momento. Não perca a oportunidade de conferir os preços e promoções mais recentes. Em segundo lugar, em nossa lista de análises, apresentamos a Sony A. 6.400, conhecida como a segunda melhor câmera mirrorless econômica de 2.025. Embora já esteja no mercado há algum tempo, a A6.400 permanece uma forte concorrente devido à sua excelente relação custo-benefício, ideal para entusiastas. Criadores de conteúdo, blogueiros e fotógrafos que adoram capturar cenas urbanas ou de viagens, essa câmera se destaca por sua construção compacta e leve, que facilita o transporte. A tela dobrável verticalmente melhora a usabilidade, permitindo fotografar de diferentes ângulos com facilidade. A A6400 é notável pela sua mobilidade, possibilitando o manuseio com uma só mão o que é ótimo para capturas rápidas. Seus botões são de fácil acesso e a câmera oferece muitas opções personalizáveis, com uma tela sensível ao toque de alta resolução que pode girar 180 graus e botões ideais resistentes a intempéries. O sistema de foco automático é de alta precisão, com 425 pontos de detecção de fase, cobrindo quase 85% da área da tela. A velocidade do foco automático é impressionante, a 0,2 segundos, e inclui rastreamento ocular em tempo real para garantir foco nítido em retratos e animais de estimação, mesmo em movimento. Em primeiro lugar. Finalmente, apresentamos o tão aguardado vencedor do título de melhor câmera mirrorless econômica de 2025, a Canon EOS R50 ideal para criadores de conteúdo que desejam evoluir além da fotografia de smartphone, esta câmera oferece uma combinação perfeita de facilidade de uso e recursos avançados. Seu design compacto e leve facilita o manuseio, com controles intuitivos e modos automáticos que são perfeitos para iniciantes, além de opções manuais para maior controle criativo. A Canon EOS R50 é equipada com um sensor APS-C de 24 megapixels e o potente processador Digic X, proporcionando excelente qualidade de imagem com cores vibrantes e detalhes nítidos. O sistema de autofoco dual pixel se destaca por sua rapidez e precisão, com detecção de rostos e animais, garantindo imagens claras em cenas movimentadas. Além disso, a tela articulada é um recurso notável Permitindo fotografar a partir de ângulos únicos com total flexibilidade.